Olá, você está no canal Portal A3. Na noite desta terça-feira, 16 de janeiro, um forte temporal atingiu Porto Alegre e região metropolitana, deixando um rastro de destruição. Outras cidades do estado também registraram estragos, como, por exemplo, Santa Maria, na região central. Olha aqui, cara, nunca tinha visto isso aqui, né? Olha aqui. Olha aqui o balão. Meu Deus do céu. Que loucura é isso. Aquele carro tá indo lá, ó. Olha aí. Cadê o ator? Cala, meu.